330 esquerda, após o cruzamento com 120 ali. A melhor coisa da porta está 830. Great line on cross access line going to 6 eu vou seguir no bom dia, no 0 direita, vento no 30 graus, 7 mais, ajusta no 0 no 30. Remeteu, já não fez o rasante ainda não. Pode ver que tem como, né? Pode ver que tem como, tá do lado dele aí, o 345 fuga no voo esquerda, saiu do voo. Ele vai seguir na linha para o voo esquerda.